Olha, tem um ditado que você conhece que mãe é quem cria. Mas se criar filhos biológicos já não é uma tarefa fácil, principalmente nos dias de hoje, como criar filhos adotivos? Será que eles merecem um tratamento diferenciado? E os pais adotivos necessitam de algum tipo de treinamento para falar sobre esse assunto, que é bastante delicado? Eu convidei a terapeuta comportamental, que já é nossa parceirinha, já esteve aqui, a Rami Arani. Como vai, minha bonitinha? Tá com um pretinho, nada básico hoje, né? Ou é azul marinho? Caso Maria, Azul marinho. como Tudo bem, prazer estar Rami? aqui. Tudo bem? Obrigado, meu amor. Sabe que é minha cor predileta, né? É, É eu que com essa gosto muito luz a gente também. fica meio perdido às vezes. Tudo bem, meu amor? Tudo Obrigado por bem. ter vindo. Ah, eu que Esse é agradeço. um assunto tão palpitante, esse quadro dando tão certo, essa coisa das mães, né? Nossa, falar de mãe é Muito tudo de bom. bom. Eu não sei se é necessário algum preparo psicológico para adoção. Eu vi coisas medonhas acontecerem já com essa história de adoção, né? Como é que deve ser o acompanhamento dos pais e, eventualmente, das crianças? Bom, tudo vai depender exatamente da situação, né? Então, primeiro, se já é difícil, como você mesmo falou agora, para uma mulher que passa 9 ciclos de luas, né? 9 meses gestando, tendo esse tempo para se acostumar com o bebê, passa por todo o parto e aí depois começa um novo ciclo na vida dessa mulher. Imagine que também uma pessoa, uma mulher que queira adotar, que ela, primeiro que a decisão já é difícil. É isso. A decisão já é muito difícil. A partir do momento que ela decide que realmente ela quer ser mãe, não só ter um filho, mas ela quer ser mãe, então aí ela deve realmente começar a buscar esse trabalho interno com ajuda. Muitas vezes também a escolha da pessoa não é ser acompanhada, mas ser acompanhada sempre é melhor, é Seguramente. mais fácil ser conduzida. E também o pai, né? Porque Claro. também não adianta, Claro. como eu disse, a mulher, ela não é só uma questão dela ter filhos, o homem também. É questão é de ser pai. A escolha é ser mãe, a escolha é ser pai. Então precisa ter esse preparo psicológico, emocional e também físico, enfim, é fazer a programação como se estivesse grávida e tivesse um tempo para Essa ter. história, Rami, eu não sei se já mudou, eu digo em termos burocráticos, um casal de amigos, lutou muito, já tinham 3 filhos, lutou muito para adotar uma menininha. E eles estão nos assistindo hoje, uma pessoa do nosso métier aqui, e eu nunca vi tanta dificuldade. Uma família constituída, tudo em ordem, tudo direito, eles querendo a menininha, tudo certo, tudo. O que esse homem lutou para ter essa adoção, senhora Federica, é o casal, né? Hoje eu estou muito contente, falei com ele, já entrou para a faculdade. Você vê que bonitinho isso, né? Que bom, Mas né? foi uma dificuldade. Essa dificuldade ainda existe, não? Olha, eu não sou, não é bem a minha área Eu essa sei, eu parte. sei. Mas o Você que tem eu alguma ouço informação? também continua. É a Continua. mesma demora e é difícil também para as instituições que têm crianças que estão disponíveis para adoção. É muito difícil. Além do que, a maioria adota quando bebê, né? É. Aí a criança vai começando a crescer e começa a ficar mais difícil, as pessoas começam a ficar com mais dificuldade, com medo. Mas o que que a gente faz? Entrega o ouro, como se diz no coloquial. Você acha que a criança deve ser informada de que ela é adotada? Eu acho. Eu penso, sim, tenho pessoas conhecidas, que já passaram por essa experiência de adoção com filhos também biológicos. E a criança aprendeu desde pequenininha que não era filha da barriga, mas era filha do Do coração. coração, isso é outro clichêzão. Então ficou, mas essa filha do coração tem um sentido muito profundo, né? Claro, claro. Então a criança, ela aceita de forma muito natural, quando já desde pequena ela é ensinada e ela vem nessa consciência. Vou pegar esse teu gancho e fazer uma pergunta. E de repente, criança já mais crescidinha, aparece, isso é uma coisa recorrente, a mãe biológica. Como é que a gente vai administrar isso? Então, isso é delicado. Então,
por mais que a, vamos dizer, a pessoa saiba que é adotado ou muitas vezes não sabe, fica sabendo com a presença da mãe biológica, é uma situação que muitas vezes gera traumas. Então, por isso que a criança precisa sempre ser muito bem acompanhada. Ela precisa ser bem conscientizada do amor que ela recebe, o meio que ela, familiar que ela vive, e também a questão de falar para a criança sobre a mãe a biológica é muito importante. Porque deve-se falar que a criança não foi dada. Então, essa parte do minha mãe não me quis, por mais que os pais sejam maravilhosos e verdadeiramente o ser, seja qual a idade que estiver, seja muito bem amado e encaminhado na vida, fica internamente um fantasma psicológico como minha mãe não me quis. E esse trauma cai, esse peso na realidade cai mais em cima da mãe do que do pai.